Presidente da República, o seu governo dá atenção para o problema do setor saúde. Presidente da República, Zera Mazorta, desde o governo da Císsimo Posse, setor saúde, mas sempre retam crítica no problema Baracliu. No nesse estado, o seu governo dá atenção para o problema Sirenebê, tô agora sai preocupação público. É responsabilidade da senhora ministra de Saúde, portanto, o governo, mas que tem que ir, e fulanênia lá antiona, mas eu se inauguração do governo em julho, estou agora para. O governo foi um estabelece a dia, cariam, haré programa, corrige falhanças, aurona crítica, barra, preocupação, barra, com a gestão e Hospital Nacional de Valadares, que eu conheço, eu vou ver que era uma visita, e essa é a filha, falei, barra. Durante o problema em setor de saúde, Macanesan, falta em Moro, facilidade menos no La Completo Hospital Nacional, referência, centro no posto de saúde Sira e Arelaran, Ministério de Saúde la estende o contrato profissional de saúde na Rihun Rua Resin, no problema Sira Selutan. A Diário de Semenes, Luciano Moral, Ziemen.